foi, não. Deu pra tá ouvir. Bom, vamos ver. Vai meter essa ainda. Deu um bafinho de Dontex. Típico do Juan, esse. Morri. Perdi o GIF. Quem é isso? Ó, time. Tem bicho shiny aqui? Não sei. Eu perdi meu gift. É, clipa aí. Clipa aí que eu quero ver se daí cá. Isso, tropa sim, tropa sim. Vai vir double? Ter um bracete. Não fui eu, não. Eu peguei Helicorn Kiwi. Eu peguei Helicorn Ring. Tá. Sério? Tá bom. Ah, chama, filho. É double E. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente. Vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Todo mundo de longe, batendo, só single target, vai entrar na pele. Comecei também a morrer. Como é que você morreu? Morri no FIA. O RP não passou. Mano, o dano é full. Eu mesmo, hein? Ai! Que... Morreu. Morreu como? Ai. Tem três bichos que bateu nele ali. Quer por dash daí? Eu acho que ele tá economizando pra não sair da rush primeiro, porque o pai dele tá acabando primeiro. Me derrubaram aqui, ó! Tá porra, viado! Morreu? Nossa! Morreu, viado. Para aqui. Mas eu paralisei, você está na minha tela? É, pô. Paralisei. Morreu um. Cadê o Black? Meu Deus do céu, o que você fez aqui, cara? Tira daqui, Spy! Vem com... Meu Deus, filho! Me tratei com ele no norte, eu vou deixar meu Kina sem Sil, pô. Que ideia de gênio, pô. É isso. Ontem... Tá? Fazendo boss final Ferumbras... Pegamos um Ferumbras Red no melhor momento que eu tô precisando, tá? É isso, cara. Obrigadão aí todo mundo que ajudou nós. Tamo junto, é nóis. Um abraço pra todos os canais do YouTube aí, Ursinha Clips. E é isso, vamos vender um Red em Obscubra. Primeiro Red de Obscubra aqui do boss e também dropado, né? Porque não saiu ainda a invasão. Fechou? Vai ajudar pra caralho, principalmente aí que a minha esposa vai operar mês que vem, tá? Fechou? Então quem tiver aí atrás de um Ferumbras, bora negociar. Give it 100, don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find. It's mind over everything.
Morri. Ah, filha da puta. É que eu quase morri, meu GIF não voltou ainda não. Eu tenho 26 minutos, muita tensão. E aí, Nego, vamos pra daí pra te ver. Vamos pra visão. Vamos ver, tipo, ali, bicho. Dusher SP. Mówcie, nikt nic nie mówi. No nagle nie wiem, kurwa, w szoku jesteś chyba. Dwa punkty. Już cały czas mamy dwa. Behemota. Nie, wychodzimy? Wychodzimy? Rutam. Leczcie go i wychodzimy. Hira nie wyjdzie chyba. Hira mam. Grałem się, dałem. Wychodź chyba. Wyszedłem. O, padą. Skurwysyn. Falei nível 400 dele também, mano. Solei o nível 400 também. A few moments later. Morreu, será? Morreu de novo, rapaziada! Meu Deus, moleque! Ele morreu de novo, cara! Eu tô rucando maluco, rapaziada! Acabou, mano! Será que tem lancheira, mano? Bora tentar ver se lancheira, nem que não é morro, rapaziada! É claro! De base! Ai, ai! Nem fudendo, mano. Cadê a porra da Blaze, mano? Pegou, mano. O cara pegou, mano. Ele deu muita sorte que pegou de novo, mano. Sorte, mano. Não precisa, ó. Eu coloquei a Blaze na coin, não perdi nada. O cara pegou, mano. Ele tinha dropado o coisa, mano. Quanto que valia, cara? Que porra, mano. Única de backpack. Trade. Vou dar trade, mano. Vou dar só. Olha o que dropou do cara aqui, rapaziada. De cara. Olha o que a gente tinha dropado, mano. E o cara me roubou, mano. Olha o que eu tinha dropado, cara. Porra! Tudo isso? Welcome to my party. We're just getting started. A life is a dream or a nightmare scar. Drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a super.
shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get on safe. So I'm taking six shots all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost. Tibia Blackjack. Após suas coins, ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Oi pessoal, tudo bom? Gostaram do vídeo? Deixe o like, ative o sininho e se inscreva no canal. Pessoal, deixa o like sempre, é muito importante para ajudar aí na divulgação dos vídeos, tá bom, gente? E até o próximo vídeo.